Solta o som, DJ! Continuando, quase me entrego ao fracasso nas noites em claro. Hoje tava desistir, fiz a multidão sorrir chorando isolado. Milhares de seguidores, ninguém do meu lado. Alguns meses atrás com dinheiro contado, questão de 3 meses, tripliquei o salário. Velho saco disse a projeto, melhor em seu desempenho. Muito bem, senhoras e senhores, vamos ao resultado oficial. Depois de 3 rounds de 2 minutos, os atos decidiram, com decisão unânime, o corner vermelho. Amor e pelo que acredito, faça dinheiro se mantém vivo. Não quero bem mais que a sogra. Dominar o mundo lá fora, que a vida é por nada, é definitivo. Pra chegar aqui, o intermediário de alma. E até... Thank you.